Confira o show do Lucas Neto em Portugal. Olha o que a gente tem aqui. É hora de fazer o nosso unboxing com a Pedra do Poder do Aventureiro Azul. Ela tá aqui dentro, a caixa tá amassada porque veio na mala. Mas tá aqui dentro e a gente vai dar pro Luke brincar. Olha que coisa linda. A gente já encontra essa Pedra do Poder nas melhores lojas de brinquedo do Brasil. Nos melhores sites também. No site da LucasToon, lojalucastoon.com.br. Vou deixar o link, vocês encontram também. E tá aqui. Essa Pedra do Poder, ela fala quatro frases e acende. Ela fala quatro frases com a minha voz, tá, gente? Com a voz do Aventureiro Azul. E olha isso. Que maneiro para as crianças. Tem a rosa e a vermelha. Ela já pegou. Olha, aqui estão as três Pedras do Poder. Rosa, com a Aventureira Rosa no desenho. Azul, com o Aventureiro Azul. E a vermelha. Essa aqui já tá falando, deixa eu ver se tem a voz da Gi. Que legal. Tá aí, ó. Para as crianças, um maravilhoso presente de Natal para as crianças brincar de aventureiros. Olha que legal. Tu quer a tua, cara? Quero. Tu quer a tua? As minhas. Thank you.